Olá pessoal, tudo jóia? Estou de volta trazendo aqui dessa vez essa ferramenta, o desencapador dessa marca Laua. Beleza? Aqui o desencapador, já abri ele para conferência, jóia. Aqui, todo chinês. Comprei no AliExpress. Vamos abri-lo aqui, beleza? Ok. Esse desencapador que eu. A construção dele aqui é toda em plástico, ele é leve, mas ele tem uma textura legal aqui, a pegada dele. A pegada dele é essa parte aqui esverdeada, é emborrachada, então ela é bem legal a pegada dele, beleza? Aqui é a parte de corte dele, essa parte aqui é a parte de corte. Aqui é onde você regula o comprimento do que você quer desencapar, beleza? Aqui você regula essa parte aqui você vai regular a questão da lâmina. Para essa lâmina aqui que desencapa, pequenininha, ela descer mais ou subir mais. Para você não correr de cortar o fio, só a parte emborrachada que cobre o fio, entendeu? Você regula aqui, ó. Você regula aqui. Você coloca mais para frente, a laminazinha vai descer mais. Se você colocar mais para trás, ela vai subir um pouco mais. A ferramenta é boa, eu usei ela aqui, eu gostei. Ela cumpre bem o seu papel, né? Para o qual foi desenvolvida. Eu trouxe aqui uns fios que eu já desencapei anteriormente para testar ela, para vocês verem, beleza? Eu adquiri ela para desencapar esses fios mais fininhos para montagem do drone que eu estou montando. Então, esses fios finos aqui, ela desencapou bem. O corte dela também é bom. Vou mostrar aqui. No caso aqui é um cabo de rede, né? E ela tem um corte legal, ela corta bem. E aqui são os fios mais rígidos. Viu? Ela corta muito bem e com facilidade. Você não faz muita força. Os fios mais fininhos aqui, ó. Vou mostrar aqui, pegar um por um. Esse vermelho aqui, eles são de bitolas diferentes. Eu já regulei aqui o tanto que eu quero, né? Vou fazer um corte aqui, ó. Deixa eu cortar. Cortei. Agora eu vou desencapar. Já regulei o tanto que eu quero, né? Desencapar. Colo aqui na pecinha, essa pecinha aqui que eu regulo, o tanto que eu quero desencapar. Encosto aqui, pressiono, puxo, ó. E ela desencapou super bem. Vendo só? Super bem. Cada fiozinho desse aqui é uma bitola. E esses fios aqui eles são flexíveis. Esses aqui não são rígidos. Eles são fios bem fininhos. Então tem que ser realmente uma ferramenta boa para você não correr o risco de romper ou cortar esses fios também, né? Porque os fios aqui de rede já são melhores para você usar a ferramenta, porque são fios rígidos, né? Então a ferramenta é boa. É boa. Estou satisfeito com ela. Cada fiozinho aqui é uma bitola diferente. Ó. Vou cortar esse verdinho aqui, mesmo jeito, para vocês verem. Aqui, vou cortar essa parte que eu já havia desencapado. Cortei. Aqui. Vou colocar aqui para. Dessa vez ela não pegou bem. Também não. Também não. Também não. Foi até bom isso ter acontecido aqui, ó. Vamos regular um pouquinho mais. Descer um pouquinho a lâmina. Descer um pouquinho. Vamos ver aqui se vai desencapar melhor. Olha, já funcionou bem, tá vendo? Por que que isso aconteceu? Cada fio é uma bitola diferente. Por isso que é importante essa regulagem. Porque esse fio vermelho, ele é uma bitola diferente.
Ele é mais flexível o cabo, esse aqui é um pouco mais rígido. Então, isso certamente influenciou pro corte. Esse amarelo, vamos ver o amarelo aqui agora. Vou cortar. Cortei o amarelo, certo? Agora vou desencapar. Show! Olha como ele desencapou bem. Tá vendo só? O bom é que ficam todos o mesmo tamanho. Por isso que eu adquiri esse desencapador, pela praticidade, né? E você regula aqui o tamanho que você quer desencapar. Ó, ficou o restinho aqui. Deixa eu tirar. Pronto, saiu. Você diz aqui o tamanho que você quer desencapar e você vai só desencapando e ele desencapa os fios todos um tamanho só. Então isso é bem legal. Fica bem profissional, bem prático, tá vendo só? Show. Aí aqui são os fios na bitola maior, né? Fio de 2 e 1,5 e 2,5. Salvo engano, é isso aqui, essa bitola. Ou esse aqui é de 4, não recordo agora. Mas olha só, vamos ver o corte dele. Aqui, ó. Vou cortar aqui. Cortou bem, vocês viram sem dificuldade. Aqui agora, só a pontinha. Deixei, não regulei aqui a profundidade do corte. Observe. Tá vendo? Desencapou só a quantidade aqui que eu havia selecionado aqui. Beleza? Desencapou. Vamos para esse menor aqui, ó. Lembrando que esse aqui é o fio mais grosso. E ele desencapou bem. O fio mais fino, vou fazer o corte. Cortei. Agora eu vou regular aqui. Regulei aqui a profundidade de quanto que eu quero desencapar. Encostei aqui na partezinha verde. Na partezinha verde aqui, ó. E só puxar. E tá aí, ó. O fio desencapado. Tá vendo só? O fio desencapado, bem direitinho. O fio de rede. Mesmo procedimento. Vou cortar. Coloquei aqui. Cortou sem dificuldades. Vou desencapar. Vou desencapar aqui. Vou abrir um pouquinho mais. Mais aqui, pronto. Desencapar um tamanho maior. Vou recuar ele todo. Pronto, recuei tudo aqui. Só encostar aqui agora. E deixa eu aliviar aqui um pouco. Olha só. Pronto. Desencapou o fio de rede. Não mastigou aqui. Eu poderia ter regulado melhor a profundidade da lâmina, que ela aqui machucou um pouquinho, ó, tá vendo? Ela mordeu um pouquinho, mas aqui é só a regulagem, que eu praticamente não estou regulando, como vocês estão vendo aí no vídeo. Eu estou apenas cortando e já indo desencapar. Então, de acordo com a bitola do fio, você regula também a profundidade da lâmina, né? O tanto que você quer que ela desça ou suba. Agora vamos encapar as partezinhas menores do fio de rede para você comer prato. Show. Diminuir mais aqui. Encostei aqui. Pronto. Tá bom. Eu quero desencapar, ainda tá muito. Deixa eu recuar mais. Show. Encostei aqui. Só. Deixa eu recuar um pouquinho mais. Oh, show. Agora vai. Coloquei onde eu queria. E vamos lá. Primeiro, desencapou aqui bem. Vamos lá. Primeiro. O bom é quando você for crimpar, para quem for trabalhar com rede, já vai estar tudo um tamanho só. Ó. Segundo, vamos lá, terceiro. Encostou na pecinha verde. Terceiro. Quarto. Quinto. Sexto.
Esse aqui ele cortou. Observe que esse aqui ele cortou. Porque a lâmina não foi regulada. Vou recuar um pouquinho a lâmina. Recuei aqui um pouquinho. De novo. Não tá pegando. Descer um pouquinho mais. Vamos lá. Verde aqui. Deixa eu pegar esse outro verde aqui, ó. Vamos lá. Foi aqui. Tá cortando. Tá vendo que ele tá cortando verde? Então eu tenho que regular a profundidade da lâmina. Aqui, ó. Demais. Deixa eu ver. Se agora foi. Deixa eu puxar um pouco mais esse fio, que ele tá muito curto. Deixa eu ver o outro verde aqui. E não tá pegando, ó. Desculpa aí, saiu o enquadramento. Não tá pegando, ó. Tá vendo? O verde não tá pegando. Então é só descer mais um pouquinho a lâmina, ó. Desceu a lâmina. Vamos ver aqui. Encostou. Tá cortando também. Vamos regular. Você viu que os demais cortou de boa. Esses dois verdes aqui está cortando o fio. Não está desencapando, ele está cortando o fio. Ó. Está cortando o fio. Está cortando o fio. Talvez seja porque esses dois fios verdes sejam mais finos. Talvez seja isso. Dá mais um clique aqui. Puxa mais. Deixa eu ver se eu puxo. Pronto, saiu os dois fios verdes aqui. Deixa eu ver se fica melhor com um espaço maior para dar mais apoio. Eu sinto que tá pegando ainda muito fio, tá torando o fio. Recua mais, recuei mais um. Observe que eu tô todo tempo regulando aqui para tentar achar. Opa, achei, tá vendo só? Vamos desencapou bem agora. E olha só como foi bem mais fácil agora, tá vendo? Regulei aqui a profundidade da lâmina de corte, né? E dessa vez ele foi bem mais fácil, fez o corte bem direitinho. Olha só, encostar aqui, show. O outro aqui, show. Desencapou todos os dois sem maiores dificuldades, beleza? E é isso aí, pessoal. Eu estou satisfeito com a ferramenta, gostei. A finalidade maior de usar ela é com esses fios aqui, que são os fios que eu vou usar para o drone, certo? Então eu estou satisfeito com a ferramenta. Se você pretende adquirir ela, eu recomendo, sinceramente eu recomendo. Olha só. Eu recomendo, beleza? E é isso aí. Espero que tenham gostado. Infelizmente o vídeo ficou um pouco longo, mas valeu, pessoal. Até a próxima aí, se Deus quiser. Isso aqui é a bitola aqui. Quantos milímetros, até quantos milímetros o fio a máquina desencapa, né? Beleza? Acredito que seja isso. Valeu, pessoal. Obrigado. Até a próxima.